Hoje amanheceu super nublado. Nublado. Em outubro, sempre é mês de calor aqui, Orlando, mas hoje amanheceu assim, meio nublado, Tava meio falando fazendo um vídeo querendo. tava fazendo um vídeo falando ele deu um sim Querendo chover, o céu assim fechado. Tá ótimo assim o clima, né? Porque não tá nem tão quente, nem tão, né? Desde o início eu perguntava a ela.